Dynasties Consect Experience. Acabou de sair o mapa oficial, vamos dar uma olhada. É, isso aí, Lil Nex. Olha o cooldown ali, vocês estão vendo? Peraí, cadê o cooldown? Sai, sai. Ei, bem-vindo. Não esqueça de voltar aqui, novembro, dia 13, foi a data que eu tinha falado pra vocês, lembra? Que isso, o tornado? Meu, vocês viram o tornado passando? Que isso? Aí, ó, aqui é um pré-show evento, então, ok, vai dropar. Eu não entendi muito bem o que, que tá escrito ali, mas parece que os itens vai ser dia 14. É isso mesmo? Deixa eu ver. Pera, ali, é ali que eu quero ver. Então vamos usar esse boost aqui. Eu queria o boost. Vambora, deu boost, agora vai tirar meu boost. Quer ver? Tirou não, beleza. Olha aqui. Mano, caraca, isso aqui parece que tá muito da hora. Tá muito melhor do que o do Ava Max, hein? Meu, Roblox tá evoluindo pra caramba. Lembra que eu falei no Ava Max? Peraí, o que esse cara tá fazendo aqui no tornado? Tem como fazer isso no tornado? Não é possível que você tenha... Aqui. Deixa eu ser pego também. Aí, pegou. Se eu apertar space, o que acontece? Não, não quero sair do tornado. Volta aqui. Aí, beleza? Peguei, pegou. O que eu faço agora pra sair do tornado? Pera. Mano. Tornado sinistro aqui do nada no mapa. Beleza, 3, 2, 1. Agora, soltou. Mas só dá esse jumpzinho bosta? Ah, pelo amor de Deus, né? Eu quero o jump top do top, ó. Agora. Isso! Ah, eu entendi. Quanto mais perto você dá o espaço, mais rápido, mais alto ele vai te pular. Beleza, vamos tentar agora. Agora. Boa. Hein? Demais, velho. Olha lá, mano, tá muito da hora. O que é isso aqui? Showtimes. Scavenge Hunt, novembro. Ai, vai ter negócio de neve, 14 e 15. Então, 13, 14 e 15, a gente vai ter alguma coisa que vai acontecer aqui nesse mapa. Da hora demais, hein? Mano, que da hora. Só que eu queria tirar esse chat, né, velho? Esse chat aqui é tenso. Olha lá, o cara tá metendo os emote. Tem emote desbloqueado também, ó. Tem como você fazer isso aqui, ó. Aí, da hora também, tem o golfinho. Pô, esses emotes aqui saiu no catálogo, mas eles não estão de graça. Na verdade, você só pode usar ele aqui no mapa mesmo. Enfim, né? Eu não sei por que, que o Roblox fez isso. Poderia estar usando pra todo. O que, que isso aqui faz? Ah, aqui realmente, ó. Clica aqui, vai dar o horário, ó. Falta 3 dias, 11 horas e 43 minutos. Velho, parece que vai ser da hora esse evento, hein? Vamos aproveitar. Eu tô focando só em mostrar o evento, mas depois vou mostrar os itens. Velho, que da hora. Tem mais coisa pra cá? Tá muito da hora. O que, que é isso aqui? Realmente, é, parece gol. Sai. Não, tornado. Ó, vai. Demais. Olha a skin desse cara aqui. Olha a skin do cara. Olha o nível das skins do cara. Pelo amor de Deus. Olha esse cara aqui. Cadê? Volta aqui. Olha lá. Deixa eu ver. Olha lá. Olha esse outro aqui. Cadê? Olha lá. Desgraça, isso aqui parece que é tudo colado no rosto dele, ó. Que isso, cara, que nada a ver. Parece muito o trailer que eu tinha mostrado pra vocês ontem, né? Esses caras estão falando inglês aqui? Não, tá falando inglês, não. Isso aqui tá falando russo e malaia, sei lá. O cara tá vestido de Windows. Caraca, esse avatar aqui é grátis, hein? E ficou muito da hora. Olha lá. O Dominus, Oxy. Olha aqui, o avatar do cara. É tipo aquele computador grátis, mais o Windows, né? Olha lá, ficou de graça o avatar dele. Beleza, vamos falar sobre o evento agora. Os itens, né? Vamos dar uma olhadinha. Tá vendo aqui, ó, esse item aqui, esse cara, que esse cara tá equipando, ele é de graça. Saiu no catálogo de graça, deixa eu ver, aqui, ó. Chapéu de vaqueiro ou de touro, deixa eu pegar ele aqui. Eu já posso clicar no mapa e pegar ele de graça. Pronto, peguei de graça, e os dois itens que eu falei que ia ser de graça, não chegou de graça, mas foi pago, né, mas o que eu falei que ia ser pago foi de graça, então, realmente, pode ser que os seja melhor, né, vamos ver. Aqui, ó, sorriso na X, esse daqui também é bem da hora. Eu vou tá comprando aqui, ó, é porque, meu Deus, essa face aqui tá muito da hora, né. Uma das melhores faces, porque a face do Roblox é uma bosta. Deixa eu ver, tem o mochila N NXX e tem um óculos de sol NLXX. Esses dois eu pensei que ia ser pago, mas não é pago não. Pensei que ia ser grave, mas ele paga esse trem. Ixi, acho que minha internet caiu. Essa internet é meio uma bosta, cara. Meu Deus do céu. Vamos voltar lá. Que esses caras tá arrumando? Deixa eu fazer a foquinha também, calma aí. Essa aqui. Pera aí, deixa eu ajeitar aqui. Foquinha. Mano, esses caras tá full meme aqui. Que esses caras tá arrumando aqui, né? Pelo amor de Deus. Tá, vamos lá. Aqui o pôster tá muito da hora. Olha esse pôster, doido. Meu Deus, tá muito louco. Tá, vamos lá então. Eu comprei o sorriso nas X e o Estrada, aquele cara que falou: não esqueça de voltar. Esse daqui eu não vou comprar, não. Tá full estranho isso aqui. Deixa eu ver. Não, a internet caiu de novo, não, né? Mas a internet caiu de novo. De novo. Não é possível umas coisas. Mas não é possível. Não é possível. A gente tem que aproveitar muito, porque antigamente você não sonhava que o Roblox ia fazer uns eventos assim. Mas não era tão... Mano, o nível dos eventos tá evoluindo bastante. Eu acho que no futuro vai ficar muito mais evoluído, vai ficar muito mais top.
Eles fizeram esse telão. Eu não sei se vai ter, tipo, alguma apresentação ali, sabe? No meio ali, o cara vai ficar dançando. Ou se vai ser uma tela ali, vai passar o vídeo. Acho que se for só a tela, vai ficar meio bosta, mas sei lá, né? Tomara que esteja pelo menos uma animaçãozinha. Eu acho que realmente vai ter uma animaçãozinha, o mapa vai ficar de noite, alguma coisa pode acontecer. Eu não faço ideia. A programação do jogo, como que tá, mas tá muito legal o mapa. A decoração do mapa tá da hora, tá tudo da hora. Um evento, ou é tipo um evento ao vivo no computador virtual, um evento, um show ao vivo. Não precisa, ah, meu Deus, não é pago, os itens é pago. E daí, velho, aproveita pelo menos o show que é ao vivo, é uma coisa muito da hora de se tá fazendo. Deve ser igual aqueles eventos do Fortnite. Fala que o Fortnite é uma empresa, não tem como fazer igual que tá lá, mas tá bem da hora assim mesmo. Desse jeito que tá aqui, pelo amor de Deus, tá muito top. Os itens grátis, vamos tá comentando aqui agora, velho. Olha só, saiu um item grátis por enquanto e saiu outros aqui que é pago, né? Que são bem cocôzinhos e tudo. Esse daqui eu gostei, então eu recomendo você comprar só esse, o resto bem meme mesmo. Esse daqui saiu de graça. É o seguinte, você tá vendo aqui minha tela agora, 3, 2, 1, pau. Ok, agora você vê minha tela, eu vou arrastar isso aqui pra cá, pau. Ok, vamos lá. Eu tô aqui nos servidores e esse daqui que é o jogo é o Linux Concept Experience no Roblox Arena Events. Então é oficial, é do próprio Roblox mesmo, a gente viu isso. E é o seguinte, vamos abaixar aqui, ó. Vamos dar uma olhada. Vamos só dar uma olhadinha aqui. Parece que ele adicionou algumas badges. Olha, Old Tom Cowboy Hat. Esse cowboy hat a gente conseguiu de graça. Tem aqui Panini Glass, tem vários outros emblemas badges aqui. Eu não sei o que realmente a gente vai ter que fazer, porque não dá pra pegar essas conquistas. Ninguém tem, tá vendo? Eu acho que se você fizer, por exemplo, esse daqui, você faz esse emote no próprio jogo, você vai ganhar esse emblema. Parece que vai sair outros hats também, ó. Por exemplo, esse daqui, ó, Lil Nex Elf Hat, Lil Nex Holiday Wings. Então vai sair novos itens, tá vendo? É muito item mesmo. Snowman Backpack, Santa Hat. Então vai sair muito, muito item ainda, que talvez seja de graça, talvez seja pago. Mas eu já tô muito feliz, porque esses dois que eu pensei que ia ser grátis, não foi grátis, foi esse daqui. Então talvez algum dos outros itens lá saia de graça pra gente. Presta atenção, velho, o negócio pode ser que seja mais itens aí. Aquela asa lá verde pode ser que chegue de graça. É tudo questionamento, eu não sei, sei lá, velho. Vai ser uma parada meio diferente. Não é o que eu realmente tô acostumado lá, de ser os itens feinhos ser grátis, os itens mais da hora ser pagos. Com certeza alguns itens vai vir pagos, porque o dono, o Lil Nex, precisa de Robux, e o Robux vai ser trocado por dinheiro. Então esse evento é mais pra gente, pra ele ganhar um pouco mais de dinheiro, tá? Mas com certeza vai ter mais item grátis. Esse daqui tá bem daorinha pra ser um item grátis, então possivelmente mais itens grátis chegue nesse evento. É uma coisa que eu realmente tô achando que vai acontecer. Ó, os inscritos, tudo me seguiu aqui, tudo fazendo foquinha. Ó, os malucos fazendo foquinhas. Por que que tem um Naruto e um Sasuke aqui, ó, olhando com raios aí? Mas, velho, se você ainda não usou o código de aparelho, não cai não, hein? Não cai de novo não, internet podre. O mapa, a decoração do mapa, a construção do mapa, tá muito incrível. É um evento total diferenciado, melhor que o Nova Max. Eu acho que vai estar melhor que o Nova Max mesmo, porque esse aqui cobre com Faroeste, então tá bem melhor mesmo. Tá muito melhor que até mais jogos de Faroeste do próprio Roblox. Vamos tá aguardando esse novo evento. O que que é isso aqui? Dá pra comprar coisa aqui? Ah, é a mesma coisa. Não chegou todos os itens, ok? Eita, dá pra acessar, quer acessar seu avatar? Opa, que é isso? Eita, que da hora. Roblox tá evoluindo e muito, você não pode negar isso. Se você ainda não usou o código de apoiador X, Marcelo, quando vai comprar Robux ou Premium, o cara já fez até o avatarzinho dele, olha lá, ó. Avatarzinho da horinha, que bonitinho. Muito obrigado que acompanhou aqui. Não esquece de deixar o like, se inscreve aqui no canal, usa o código de apoiador X, Marcelo, quando vai comprar Robux ou Premium. E é isso, ó. Todos inscritos aí, fiquem todos com Deus. Jesus ama você e tchau.